A pizza da uva e os visitantes e enche de orgulho todos os palmelenses. Esta cerimónia, se querer ser única no país, acontece desde a primeira edição das festas, do trabalho desenvolvido nos campos e a transformação da uva em mosto e posteriormente em vinho, bem como o agradecimento a Deus, através da bênção do mosto, por mais um ano frutífero de colheitas. Do transporte das uvas até à própria pizza e recolha do mosto, tudo é feito como sendo uma recriação histórica, recordando o que acontecia no passado e todo o método artesanal leva-nos à realidade dos tempos idos. Palmela brinda os seus visitantes com este momento alto da pizza da uva e bênção do primeiro mosto e falo a acompanhar de outros aspectos da cultura e tradição da nossa região, como, por exemplo, o carro de bois que transporta a tina da uva. A abrir o nosso cortejo está a representação do transporte das uvas numa tradicional dorna de madeira sobre uma carreta puxada por uma junta de bois, método ancestral de trabalhar a terra. Algumas das uvas já foram depositadas na lagariça e estão ainda a ser... Este ato que estamos a assistir, pizza da uva e bênção do primeiro mosto, subiam terras e não tinha de onde lhes viesse o sustento. Havia então em Israel, socialmente, a preocupação com os mais carenciados, os contemplados com as ofertas das primícias. O homem era assim obrigado a lembrar-se que não era o senhor absoluto dos seus bens e que tinha obrigações para com os que nada tinham. Aqui este gesto é simbólico. O agradecimento do povo de Palmela ao Deus Criador de todas as coisas, da terra, da água, do sol e do trabalho do homem, sem os quais não haveria uvas nem vinho. Vinho esse que, uma vez aqui obtido nesta cerimónia da pizza, da uva e bênção do primeiro mosto, é oferecido à nossa paróquia para as celebrações eucarísticas ao longo de todo o ano. Cerca de 50 elementos, entre cata e dançarinos. Representa a freguesia de Palmela, os seus trajes são oriundos da região de Palmela, havendo ainda uma representação dos artistas e muitas atuações em todo o país. Situada na planície do Val do Tejo, ao longo da Serra da Arrábida, sendo Palmela sede concelho. Vila bastante antiga, com tradições históricas, o seu castelo, chafarizes, velhos moinhos, com mais de 100 anos, que se situam ao longo da Serra dos Barris. Todas as músicas tocadas e cantadas por este grupo folclórico foram recolhidas através de um trabalho de pesquisa feito junto.
Se eu tivesse, não pedia uma das tuas, mas como não tenho peso, uma filha quem tem duas, mas como não tenho peso, tão alegre ao coração, amar quem me deixou, tão alegre ao coração, amar quem me deixou. Reza e reza o coração, ajoelha com os meus pés e reza, e reza. Saber qual será o grau correspondente a este ano. Vai ser anunciado pelo enólogo Filipe Cardoso. Bom dia, depois de concluirmos que tem um grau de 13 graus e meio, logo estamos à espera de que seja um ano de muito bom vinho, embora pouca quantidade, mas de boa qualidade. Obrigado. Trazido pelos camponeses para esta pisa da uva, foi pisado, foi esmagado, foi tirado o grau, como toda a gente ouviu, penso eu, o grau alcoólico foi de 13 graus e meio. Posteriormente, este mosto
vai ser transformado em vinho licoroso, que será entregue à paróquia de Palmela para celebrar as Eucaristias nas missas dominicais da paróquia de Palmela. Eu vou passar a palavra ao Sr. Padre Daniel Nascimento, ele vai fazer a nossa celebração, a bênção do primeiro mosto. Desejo a todos uma excelente festa das vindimas. Obrigada e bom dia a todos.